motivo pelo qual hoje, depois de 5 dias de exercício de campanha, dormindo pouco, se deslocando entre todas as oficinas, sempre em passo acelerado, ou seja, não se caminhava, pistas que exigiram esforço físico muito grande de todos eles. Vão entender, com o tempo vão passar a amar essa boina que agora os senhores sustentam, e aí vai ter aquela frase que nós já estamos acostumados. Aí vem os boinas pretas. Essa certeza de que os nossos jovens hoje formam vão continuar a defender a nossa bandeira brasileira, onde quer que eles estejam.